Né? Cantinho pra você conversar com o Papai Noel, tá bom? Agora nós vamos conversar. O que é que você quer ganhar de presente? Um pintinho. Você tá na escolinha já? O que é que você gosta de fazer lá na escola? Brincar. O que é que você mais gosta de brincar lá? Brincar, você pinta também lá? Pinta. Brinca com massinha, né? Agora, lá em casa, como é que é o teu comportamento lá em casa? Você não briga com ninguém? Quando você acorda, você não acorda chorando, não? Não? Você vai na escola sem chorar? Você vai na escola, você não chora? Lá no menino na escola? Você gosta de ir na escola? Ah, e o que você não gosta de comer? Ovo? Não gosta de ovo? Você gosta de arroz e feijão? Gosta de salada? Eu não sei, gosto, né? Tá bom. Então, tchau.